Sua relação com sexo, corpo, foi mudando ao longo do tempo? Sim. Você sentiu uma transformação diferente? Sim. Eu tinha vergonha do meu corpo. Hã? Morri de vergonha do meu corpo. Mas isso é pela autoestima? Pela autoestima. Pela autoestima, por coisa que eu já ouvi de homem falando. Quando eles querem ser cruéis, eles são. Quando eu, tipo assim, uma vez, eu tava, acho que tão, né, numa relação que eu tava tão plena sexualmente, assim, que eu acho que incomodou a pessoa e ele começou a encontrar lugares e defeitos em mim, no meu corpo, para tentar minar um pouco minha autoestima, para eu ficar controlável, né? Já tem homem que acha isso incrível. Encolher para caber, né? É. Encolher para caber. Esse é um recurso que tem sido muito utilizado. Eu sou muito E isso. eu, menina de interior, né? Nossa, era. É, não pode, não sei o quê. Foi depois que eu vim morar aqui que eu fiquei mais sapequinha. Talvez você já fosse, só não tinha espaço, Já né? era. É hipocrisia familiar. Todo mundo sem vergonha, mas finge que não. Pronto, E. pronto. É. Nós temos um quadro chamado Tem Dado em Casa. E a mensagem de hoje foi da Carmen. Jojo, eu tenho 44 anos e nunca consegui ter aquele orgasmo. Sinto uma coceguinha. E olhe lá. Você acha que ainda tem jeito para eu chegar lá algum dia? Com certeza. Claro. A gente tem que se conhecer, Sim. né? E também não se comparar nesse caso. É. Porque quando ela diz que nunca teve algo que ela acha que existe, né? Aquele orgasmo que alguém disse para ela que existe. É, e tem a questão também que eu acho que os homens foram e são estimulados a se tocar desde muito cedo. E a gente não, é proibido, não pode, não sei o quê, não sei o quê, reprimido, assim, né? Então a gente tem um atraso aí com essa. Com essa Esse conexão e contato. esse contato. Quando você se liberta disso, começa a se conhecer, você vai para uma relação mais, acho, mais preparada, mais liberta para o Mais prazer, autorizada, né? autorizada. O que a Carmen pode fazer? Olha, ela precisa primeiro não se comparar. Aquele orgasmo é em relação ao quê? Ela precisa lembrar. Onde ela ouviu falar que tinha. Por exemplo, a gente vai no salão de cabeleireiro, por exemplo, às vezes tem mulheres que falam: ai, essa noite minha cama ficou molhada, aconteceu. Cada pessoa é uma pessoa e a comparação é inimiga da autoestima. Então, foca em você, se conecta com você, como Grazi trouxe. E existe terapia orgástica, uma experiência em que você partilha esse autoconhecimento com a mediação de um profissional. Se ela puder e tiver acesso, vale muito a Sabe o que pena. eu fiz quando eu fiquei um pouco traumatizadinha com isso? Falando sobre isso agora, pô. Eu fui fazer. Eu conheci uma menina muito legal e fui fazer massagem tântrica. É a terapia Mas assim, quando você orgástica. fala, ah, massagem tântrica, a pessoa. Tem nada a ver. Nada a ver com Não isso. é nada a ver com isso. É autoconhecimento. Eu posso até introduzir um pouquinho como é que funciona tanto a terapia orgástica e a própria, que vem de origem da massagem tântrica. Tem uma curiosidade. É, vale a pena. A massagem tântrica, ou a terapia orgástica, ela passa pela escuta. Então, você primeiro vai ser ouvida, você vai falar um pouquinho da sua história. E você vai ter uma experiência da sensivimassagem. O que é sensivimassagem? É a ativação do corpo, através de toques muito, muito, muito sutis. E a partir daí, você vai indo de fase em fase, conversando com uma escuta ativa desse profissional, até que você vive uma experiência de fato orgástica. Mas não é nada assim, já chega colocando a mão na sua vulva, ou já chega colocando a mão no seu pênis, ou seios, o que seja. É tudo paulatino, é tudo de acordo com os limites do seu corpo, com a necessidade que você apresenta. Então, para quem vive essa experiência de entender que não está atingindo o ápice da sua potência sexual, vale muito a pena Aí a eu cheguei terapia em orgástica. casa e falei assim: vamos olhar nossa vagina para minha filha? Falei: vamos olhar, vamos ver como é que é? Olha a da mamãe, olha a sua. É nosso tesourinho. E aí ali eu conversei um pouquinho com ela sobre cuidado, Gente. sobre. E teve esse momento com ela. Só que agora, que é um pouquinho. Agora que ela fez 10, ela não quer mais saber disso, não. Ela tá com vergonha, ela tá toda. É que Mas ela eu pro. tive esse momentinho com ela, foi para mim foi muito libertador, assim. É, pra ela se sentir confortável pra te contar Sim. tudo. É, e de ter uma relação com o órgão genital, de cuidado, de enaltecer, como os meninos têm. Exatamente. Desde pequeno. Por que que a gente é tão tolida? Por que que a gente não modifica isso? E é com a geração que vem. E aí a gente, Através de nós, né? né? Sem a nossa mediação não é E possível. também falar sobre questão sexual passa também por ter essa liberdade de diálogo, Sim. né? De falar para ela que aquele é um lugar
muito precioso, que ninguém pode tocar, não é qualquer um que pode tocar. Então é tudo muito delicado entre ajudar ela a entender, a proteger e não ter vergonha.